Aqui, vem cá, nós estamos fazendo uma... Hoje é a grande final, na verdade, né, da nossa ação do Sorriso Alerta. Eu quero colocar na tela mais uma vez o telefone das pessoas que estão participando, os dois finalistas. A dona Lúcia, 3209-0003. Você quer ligar, falar que a história da dona Lúcia é mais legal, a história dela é mais bacana, te comoveu mais? 3209-0003. Ah, não, não, eu prefiro a história do senhor Ronaldo. 3209-0004. Ele falou comigo, tocou no meu coração. Tá aí, participe comigo. Esses são os dois números que você volta e daqui a pouquinho, eu dependo da sua ligação, para poder proclamar o resultado aqui, né? É, bandidos assaltaram uma fazenda lá no sul de Minas e levaram sacas de café. Olha, e não foi pouca coisa não, tá? Quem tem as novidades quentinha desse caso pra gente é a minha querida Luísa Nogueira. Boa tarde pra você, Luísa! Boa tarde, Stanley. Boa tarde, Minas Gerais. A situação está cada vez mais complicada para os cafeicultores aqui do sul de Minas, viu? Os bandidos agora estão invadindo propriedades, rendendo funcionários e levando sacas de café. Neste fim de semana, eles assaltaram uma propriedade que fica na zona rural de Paraguaçu e levaram 102 sacas. Agora, por sorte, a Polícia Militar agiu rápido, conseguiu recuperar essa carga que estava no meio de um cafezal numa propriedade que fica na zona rural de Eloy Mendes, uma cidade perto de Paraguaçu. Veja só. As 102 sacas de café foram encontradas pela polícia numa fazenda no bairro Córrego Rico, zona rural de Eloy Mendes. O caminhão que fez o transporte do café já havia sido recuperado pela PM. O veículo foi abandonado pelos assaltantes numa estrada de terra. Pessoas que frequentavam aquela lavoura, pessoas que passavam por ali, viram movimento anormal de um veículo que estava por constantemente passar por lá. Assim que gerou a dúvida e eles resolveram olhar o que estava acontecendo, o que aquele veículo estava tanto passando por ali. Aí assim nos acionaram e ao verificarmos, encontramos essa carga de café escondida um pouco adentro do mato do cafezal, da plantação de café. Ainda de acordo com a PM, o material só foi recuperado por meio de denúncias anônimas. Nós temos feito um trabalho de disco-denúncia com a população rural, estamos até com esse projeto e foi o que foi essencial para descobrir e para recuperar essa carga. Os criminosos que estavam armados e encapuzados esperaram as vítimas carregar o caminhão para anunciar o assalto. Em seguida, os trabalhadores foram levados para a sede da fazenda. No local haviam outras pessoas, inclusive crianças. Todos foram amarrados em cômodos da residência. Depois disso, os bandidos saíram, furaram os pneus dos carros e foram embora levando o caminhão com 102 sacas de café. O café e o caminhão foram roubados de um sítio que fica no bairro da Mata, zona rural de Paraguaçu. O dono da propriedade estava carregando o caminhão quando o roubo foi anunciado. Os bandidos ainda não foram encontrados. Tenente, a polícia já tem algum suspeito? Sim, já existe algum suspeito. Já estamos passando para a polícia judiciária, que cuidará das investigações para identificação. Tá, então, a polícia já tem os suspeitos e agora trabalha para poder prender esses bandidos. É a criminalidade por toda parte, tirando o sossego dos trabalhadores do nosso Brasil, não é mesmo, Stanley? Um abraço para vocês. Tchau. Falou tudo aí, Luísa. Mais uma vez, Luísa vai pontuando com muita propriedade o comentário, né? São os assaltantes que invadem a nossa realidade, invadem o nosso quintal e tomam de nós muito mais do que o nosso patrimônio. Tomam de nós a nossa vontade de continuar trabalhando. Essa que é a grande verdade, né? Moradores do